E pelo corte vermelho, representando EH Lindos, 29 anos, 76.900, 1,84m, 5 vitórias e 2 derrotas, Guilherme Bomba. Árbitro central, mestre Joca. Se proteja, cumprimenta, socorre. Thank you.
Quarto. Finalização. Vitória de Guilherme Delma. Guilherme Delma receberá a premiação nas mãos do diretor comercial da UOC, Léo Intervenção. E trabalha com a premiação do poder. Da Léo também, o Oi, nos ao lado.